encontraram ali. Ovinho. Mais cedo vocês foram lá fora, né, procurar ovinhos. Já vai abrir? Eu esqueci. E meu nome é Nicole, esse é o Vinho. Tá todo mundo aí vestido, quer dizer, vestida não, né? Com orelhinha de coelhinho. Porque é da chica do Páscoa. Como bonitinho. O que, que você tá tomando? Suco de manga. E você, Lívia? Chocolate. Ok. E hoje vocês têm o que pra abrir? Um de chocolate. Que delícia. Vamos começar a abrir? Então, gente, a minha mamãe ajudou. E dessa vez vocês vão abrir o brinquedinho primeiro ou vão comer o chocolate primeiro? Porque no Natal vocês comeram chocolate primeiro. Brinquedinho primeiro. E vê se não é brinquedinho. Chocolate. Esse brinquedinho. O que é comer, gente? Que é isso? Não vem muita coisa, mas vamos ver se. Eu vou te mostrar. Olha, é um solzinho pra você, Trace. Não sei como. Amiguinha, agora vamos pegar e comer o chocolate. Chocolate. Olha, vocês põem o que gostoso. Ops. Perdeu sua colher. Ah, não, tá ali. Tem que gostar de chocolate. Então vamos desejar uma feliz Páscoa pra todo mundo. Uhum. Mas primeiro você tem que lembrar do verdadeiro sentido da Páscoa, né, Nicole? Uhum. Amiguinhos, brincadeiras à parte, nós não vamos esquecer o verdadeiro sentido da Páscoa. Jesus ressuscitou!